Oi, eu sou a Joana, esse aqui é o Universo Fangirl e hoje a gente vai falar sobre Coraline. A dica de hoje é um filme que estreou nos cinemas 10 anos atrás, em fevereiro de 2009. É um filme de animação stop motion e é baseado num livro dos meus autores favoritos, Neil Gaiman. Vamos falar então de Coraline. Quando Coraline estreou, eu admito que eu assisti e eu fiquei com medo. Eu não queria terminar o filme, eu falei, meu Deus, o que tá acontecendo? Mas aí a gente passa, o tempo passa, a gente fica mais adulto, quem sabe a gente tem um pouco menos de medo. Afinal de contas, tanto o livro quanto o filme são filmes feitos pra criança, ele é um filme feito pra um público infanto, juvenil, talvez eu diria. Mas ele é um filme que assusta, teoricamente, mais os adultos. Segundo o próprio autor do livro, Neil Gaiman, ele fala que as pessoas, quando liam os livros dele, as crianças ficavam encantadas e admiradas com aquele mundo de fantasia, e os adultos ficavam presos na parte um pouco mais assustadora, de suspense, um lado mais dark da fantasia. E assim, ele é uma história que atinge diversos públicos. O estúdio não tem uma filmografia muito extensa, mas o trabalho deles é muito dedicado, eles fazem tudo com muito amor e carinho, e quando você assiste o filme, você percebe todos os detalhes, todas as coisas incríveis que eles colocaram lá. A história do filme é que a Coraline, uma menina de 11 anos, muda com seus pais de um estado para o outro. Nos Estados Unidos, eles mudam para essa casa que eles chamam de Pink Palace, que é o nome do lugar, são 3 apartamentos, né, é uma casa que transformaram em 3. E ela tá lá entediada, ainda é o finalzinho das férias, e ela tá entediada andando por aí pela casa, a casa meio caindo aos pedaços, meio feia, o vidro quebrado, e ela tá meio chateada porque os pais dela não ligam muito pra ela, ficam focados em trabalhar, na cabeça de uma criança que acha que os pais não ligam pra ela, né, que, né, a visão da criança... Visão de adulto, quando você fica adulto, você fala, todas as coisas que meus pais fizeram por mim. E aí ela vagando pela casa, né, o pai dela manda ela contar as janelas, observar a casa pra passar o tempo, e ela acha uma porta, e aí ela enche o saco da mãe dela pra dar a chave, ela acha a chave, ela abre a porta, só que aí a porta tá cheia de tijolo, não tem realmente uma porta, ela fica indignada, vai dormir, vai, janta e vai dormir. E aí ela vê uns ratinhos passando pela casa e entrando nesta porta, passando por esse buraco. Ela fica indignada, como assim? Era tijolo, e agora? Só que na hora que ela abre, aquela parede de tijolos virou um portal. E aí quando ela passa por esse portal, ela encontra um mundo paralelo, igual o dela, só que melhor. Então a casa tá bonita, a casa tá decorada, o quarto, e com a presença de outras pessoas, iguais às que moram no mundo dela, mas um pouquinho diferentes. E inclusive os pais dela, que possuem botões no lugar dos olhos. Então, e ela se chama de a outra mãe e o outro pai. Então sempre tem um outro daquela mesma pessoa que existe no universo dela. E aí esse mundo se torna muito tentador pra Coraline, porque é tudo que ela queria. Ela tá tendo atenção, ela tem comida gostosa, a casa tá bonita, decorada, os pais ligam pra ela. Então, é nesse plot que vai seguir a história, né? Mas aqui a gente não conta spoiler, fica aí a dica pra você assistir. O filme está na Netflix, no catálogo, pelo menos hoje estava ainda. Então você pode entrar lá e conferir. O filme tem 1h30, é bem tranquilinho. Pode ser que role um susto, não vou negar que de vez em quando não tenha. Eu gosto bastante da brincadeira de você mostrar os dois ambientes, né? Você mostrar os dois universos, a realidade. Você pode brincar com expectativa e realidade, então... É bem bacana. E você está vendo isso, a história, pelos olhos de uma criança, de uma menina que tá explorando. Eu sou muito fã dessas histórias, não é à toa que eu amo todos os filmes do Miyazaki, de você colocar uma menina como protagonista, e você ter toda a história de imaginação e aventura, né? Então eu acho bem legal. E não só isso, eu recomendo todos os filmes da Laika, que é o Coraline, o Paranorman, Box Trolls, que é o único que eu não assisti, que é o que fez menos sucesso, tanto de crítica quanto de bilheteria. O Cubo e as Cordas Mágicas, que foi indicado ao Oscar, mas é claro que perdeu pra Disney, não é mesmo? Chateada que perdeu pra Disney. E esse ano lança o filme Missing Link. Eu preciso ver qual que é o nome em português, não achei o nome em português até hoje. Mas se você não sabe o que é stop motion é um tipo de animação onde você tira várias fotos e você vai animando bonequinhos
bonitinho, cada cena, cada movimento, cada frame, cada segundo é feito, e aí você vai disparando as fotos, e aí no final você tem o que é o cinema, que é o vídeo. Vídeo é foto em movimento, então você tira várias fotos e você tem. Então em vez de você animar tanto 2D ou 3D, e aí você criar cada desenho, e aí você articular, modelar aquilo digitalmente, você tá modelando bonecos ali na hora. E mesmo quando o Lab Studios fez o Coraline, ele já tinha um sistema de impressão 3D, e você consegue ver, conforme você vai assistindo os filmes do estúdio, conforme a tecnologia foi progredindo ao longo desses últimos 10 anos, mais até, porque eles começaram a produzir o filme antes, você vê o desenvolvimento da tecnologia e as coisas mais ousadas que eles conseguiram fazer através dos anos. E como eu disse anteriormente, o filme é baseado no livro do Neil Gaiman. O livro e o filme têm diferenças, certos personagens adicionados, certos momentos diferentes, mas o que eu acho mais legal, que eu já ouvi outras pessoas falarem sobre o Neil Gaiman e o próprio Neil Gaiman falar sobre, é que ele deixa as pessoas livres com as adaptações. Ele é o tipo de autor, ah, beleza, você quer adaptar esse livro meu? Viva! Viva intensamente, coloca o que você quiser, faça a sua versão dessa história. Fique livre. Ele é o cara que, tipo, pode brincar com o meu conteúdo. Ele não é aquela pessoa que fica segurando e fica tipo, não, não, cuidado, você vai estragar. Ele tá tipo, faça aí a sua versão. Então, eu acho que é uma coisa muito bacana. E eu gosto muito da história por trás da realização desse filme, que foi o Neil Gaiman. Ele tinha assistido O Estranho Mundo de Jack, sim, o filme da Disney, que não é dirigido pelo Tim Burton. O filme é dirigido pelo Henry Selick, o mesmo diretor de Coraline e de outras animações. O cara é um gênio. Vão pesquisar a filmografia, entendeu? O cara é muito bom, mas todo mundo lembra do Tim Burton. Mas foi o Tim Burton? Não. Porque ele produziu, porque ele tem a mãozinha dele, pronto, o filme é do Tim Burton. Não. Estranho Mundo de Jack é do Henry Selick, ok? E por causa do Estranho Mundo de Jack, o Neil Gaiman assistiu o filme e falou assim, gosto de você, seria muito legal se você dirigisse o meu filme. E o mais engraçado é que o Neil Gaiman não tinha terminado ainda de escrever o livro quando ele deu os direitos por Henry Selick dirigir o filme. Então, isso é o quanto ele confiava no cara e o quanto ele já sabia como ele ia terminar a história. Dizem até que os direitos acabaram se esgotando e precisava comprar de novo, porque quando você compra os direitos de uma obra, você tem um tempo pra trabalhar nela de novo. Provavelmente é por isso que a gente tem os reboots do Quarteto Fantástico, do X-Men, porque esgota, vai acabar, a Marvel poderia ter pego de volta os direitos, aí a Fox falou, não, vamos fazer mais um filme. E aí, então iria esgotar os direitos, e o Neil Gaiman, fica, eu quero ver o que vai acontecer. Porque a produção desse filme, ela foi muito intensa, dá muito trabalho fazer stop motion. Eu vou deixar o link aqui embaixo de um vídeo do próprio canal da Like Studios com os bastidores do Coraline. O vídeo tá em inglês, mas mesmo que você entenda pouco ou não entenda, só o fato de você olhar, eles mostrarem, criar roupas, criar os bonequinhos, criar a mão, criar as poses. Eu vou deixar aqui embaixo alguns links que eu achei sobre os bastidores, inclusive também se você é fã da Laika, dos outros filmes que eles fizeram. Eles têm bastidores de todos os filmes que eles fizeram. Pequenos bastidores de como construíram as casas, os personagens, as expressões faciais. É muito bacana pra quem gosta de cinema, pra quem gosta de animação. E ver o trabalho que dá fazer um filme desses. E aí você entende por que a Laika só tem, tipo, 5 filmes feitos. E o quinto é o que vai sair esse ano, que eu tô muito empolgada pra assistir. Os caras inventaram uma nova tecnologia, tem uma nova tecnologia que permitiu fazer o filme que eles vão fazer. Então, entendeu? Não é fácil fazer stop motion. Não é fácil. Sabe por que não é fácil? Você fala assim, ah, mas eu trabalho também, ficar no computador desenhando, animando. Dá. Mas se por acaso você tá tirando a foto, você montou o seu cenário, você tem a luz, perfeitos bonequinhos, alguém sem querer acender uma luz no canto, vai interferir aquilo. Você tem que ficar fechado, reservado, fica só uma pessoa, a pessoa que tá tirando foto. E a pessoa que vai tirar a foto do stop motion, ela tem que ficar atrás da câmera, ela tem que tirar sempre do mesmo jeito, porque se você ficar mais pra um lado, mais pra um outro, você vai fazer sombra, e aí estragou tudo e você tem que começar do zero, porque não adianta. Fala assim, não, a gente corrige. Não, tem que começar do zero. Imagina quantas sequências teve que... Vocês estão entendendo quanto dá trabalho fazer um filme de stop motion? Meu Deus do céu. Esse vídeo basicamente é uma junção de vários amores. É o próprio filme da Coraline, que eu acho incrível, eu gosto muito da história, gosto muito da mensagem.
gosto do próprio estúdio Laika, tudo que eles fazem, gostar do Henry Selick, que é o diretor, que é um baita diretor de animação, minha paixão pelo Neil Gaiman e as histórias dele, e é isso, é basicamente o que esse vídeo é hoje, então, é isso. E um dia farei cosplay de Coraline, tá nos meus planos, mas sem botões, sem nada, sem botão nos olhos. E esse foi o vídeo de hoje, e se você gostou dele, não deixe de clicar em se inscrever aqui embaixo, clica no sininho que daí você vai receber notificações toda vez que eu postar um vídeo novo, deixa um joinha pra ajudar o canal, e deixa aqui nos comentários se você gosta de animação, se você gosta de stop motion, se você já viu todos os filmes da Laika, se você gosta do Neil Gaiman, deixa tudo aqui embaixo, e a gente se vê semana que vem, tchau!